E aí galera, hoje eu venho trazer um vídeo diferente sobre o MMG4 do Marty McFly, onde hoje, exatamente nesse horário que eu estou gravando, eu estava entrando aqui para ver as últimas informações aqui no Face dele, né? O Facebook é a página oficial Marty McFly Modding. Vou deixar o link na descrição para quem quiser visitar para saber os processos. Ele compartilha aqui os progressos que ele tem. Então eu vi aqui, ó, tava vendo aqui, né, que ele 16 de janeiro agora desse ano ele atualizou o endereço do site e tudo, ó, game módico, GFX programa, né, GTA San Andreas modificação, ReShade, Master Effects e tudo mais. Aí eu vi uma coisa interessante que eu queria que vocês vissem também. Esse vídeo aqui é só para comentar mesmo, tá? Ele fez aqui, ó. Ele faz algumas enquetes perguntando aqui para os usuários, mas o que achei mais interessante foi essa daqui, ó. Eu vim aqui, ó, copiei e colei aqui no Google Tradutor. Aí ele fala aqui, ó, uma tradução básica que o Google Tradutor nos dá, né? Então ele diz: enquanto aguarda a substituição da GPU, queria fazer essa pesquisa para ver o que vocês estão interessados e o que vale a pena a continuar, né? Então ele tá trocando a GPU, a placa de vídeo dele. Talvez ele vá pegar uma 2080 Ti ou tenha dado defeito dele. Eu não entendi. Eu tenho que ler tudo lá para trás, lá o que ele comenta. Que tem uma parte aqui que tem um texto gigante aqui, ó, que ele fala lá dos testes que ele tá fazendo. Então ele perguntou aqui, o pessoal, que eu achei engraçado, eu fiquei até com medo, né? E olha só, ele poderia continuar com o ReShade para esses jogos mais recentes, praticamente, para o jogo Skyrim e o jogo GTA V. Mas GTA V e Skyrim já são foda, mano. E a outra pergunta da enquete era continuar com o trabalho em GTA San Andreas, que praticamente seria a continuação do MMG4. E olha aqui quem ganhou, tá? A enquete já terminou, não adianta, sei lá, a não sei que vocês, todo mundo aí, comece a comentar aqui no site dele pedindo MMG4. Aí ele vai ser obrigado a fazer mesmo, né? Imagina o tanto de gente que poderia estar entrando aqui. Então, ó, graças a Deus, a maioria, com 57%, votou no GTA San Andreas. Tá vendo? E isso eu fico pensando, caramba, mano, desde 2004 o lançamento de GTA San Andreas até hoje, 2019, o pessoal insiste, quer. Ó, e não tá muito atrás não, a data foi no dia 26 de janeiro, ó, mês passado, a enquete, às 5h33, ó, mês passado que ele fez a enquete, tá vendo? 2019, o pessoal ainda tá mantendo o GTA San Andreas ali em cima. Eu fico imaginando a Rockstar, como é que, porque a Rockstar, ela monitora tudo para poder ver as tendências, né? Eu fico imaginando, caramba, o que a Rockstar deve pensar do mundo de GTA San Andreas, né? O pessoal não deixa morrer. Não deixa morrer o jogo, não deixa esquecer. GTA V já tá, ó, ficando para trás. Aos pouquinhos, DLC, a Rockstar tá mantendo outros caminhos aí, né? O Red Dead Redemption aí, tudo que diga. Parece que há rumores num novo Midnight Club para a nova geração. Porque a Rockstar tá querendo criar uma nova plataforma multiplayer aí. Mano, só pesquisando, não tem nada definido. E aí vai, né? Então, obrigatoriamente, ela vai deixar o GTA V aí, vai parar uns poucos com os DLC, né? Porque não adianta. Vocês viram o GTA 4 lá, caso, né? Então tá aí, ó. Eu achei interessante. Então a partir daqui, eu creio que ele vá, com isso daqui, manter o foco no GTA San Andreas, porque ele tava com interesse em manter o foco para produzir efeitos gráficos, vou assim dizer, para esses novos jogos, GTA V, Skyrim, tudo, tá? Se você for ir lá para trás, você vai ver algumas coisas que ele inventou aqui, de novos efeitos e tudo mais, códigos, aqui ó, para o Skyrim aqui que ele fez, ó, 8 de março, tá? Então, ó, eu achei interessante isso. Então, acho que seria até bom a gente estar vindo aqui incentivar ele, tá? Ele recebe doações, qualquer coisa, mas incentivar, nem que seja com comentário sequer, eu recomendo. Vem aqui e comente, ó. Queremos aí o MMG4. Só botar lá, MMG4 lá, ele já vai identificar. Caramba, os caras estão enchendo o saco. Aquele comenta aqui, eu tentei ver mais ou menos. Aqui foi dia 16, hoje é dia 20, né? Dia 16, há 4 dias atrás, que ele fez essa última postagem aqui, tá? Que já acabou, né? O resultado da pesquisa. Que eu creio que ele esteja falando dessa pesquisa aqui, que ele está comentando, né, a última postagem que ele fez aqui no site dele. Então, ó, vou tentar ler aqui a tradução. A tradução não é 100% perfeita, mas aqui, ó, dadas as porcentagens, o maior interesse está do lado do GTA NB-Series, mas é GTA San Andreas, não é San Andreas. Tem várias pronúncias que o pessoal fica querendo corrigir. San Andreas, San Andreas, Sunundas. GTA San Andreas NB. E menos no ReShade. Ninguém quer saber de ReShade aqui, segundo ele aqui, tá? ReShade é foda. Você bota o ReShade lá em qualquer jogo e vai reconhecer. Eu não coloquei no emulador. Eu coloquei o ReShade aqui no emulador de PS2. Por isso que eu até postei uma foto no Facebook aí, um videozinho aí no meu canal. Tem lá, é com o ReShade, você pode enfiar ReShade de qualquer jogo. Qualquer jogo você pode pôr. E só vai dar se você manjar, você cria uns gráficos bonitos igual eu fiz nos gráficos do Battlefield 4 aí, Battlefield, que eu postei as fotos no meu Facebook aí. Se quiser ver, é só ver. Eu tenho aqui as fotos aqui, ó. Com os gráficos fodásticos, ó. Somente utilizando o ReShade. Então não tem um porquê que ele ficar vai criar mais o que aqui? O bagulho já é foda, já tem muitos efeitos gráficos, dá pra você fazer o bagulho aí foda com o ReShade. Então não tem o que ele mais querer ficar inventando. Vai inventar mais o que? O jogo sair da tela 3D? Sem óculos? Não, tem que criar GTA San Andreas, aquela coisa antiga, tentar renovar, criar novas ideias. Só que ele falou que é um negócio de feed, ó. Então eu sinto que é adequado dar uma declaração sobre futuros projetos nesse campus, que é no NB-Series de GTA San Andreas. Com o ReShade, agora não sei se ele vai querer fazer, pegar os esquemas do ReShade para trazer para o GTA San Andreas. Não sei, eu não consegui entender muito bem essa tradução. Com o ReShade, apesar de ser a minha plataforma favorita, sinto que acertei numa parede de decodificação. Ele não conseguiu fazer alguma coisa aqui no ReShade. Só há muita coisa que se pode fazer com profundidade e cor sozinha. A tradução não dá para entender muito bem, mas alguma coisa no ReShade que ele queria extrair, eu acho, para passar para os NB-Series, ele não conseguiu estar extraindo do ReShade, porque tem muitos efeitos de bloom, iluminação, tudo, mas não coloca efeito de reflexão nos veículos, por exemplo. O ReShade não consegue colocar aquele reflexo nos veículos igual os NB-Series coloca, tá? Então, ó, os shades existentes, né, que é os efeitos MXAO, o Lightroom e etc, são suficientes para fazer praticamente tudo com os jogos. Que foi que eu acabei de dizer? O ReShade faz qualquer coisa em todos os jogos. Eu os manterei, ele vai manter, e continuarei a aperfeiçoá-los. Bom, mas a era das novas e sofisticadas funcionalidades acabou. Há um grande desenvolvimento com o MXAO, que espero lançar em algum momento. E eu não sei se é para GTA isso aqui. Provavelmente deve ser. Sobre o NB-Series aqui, ó. Como mencionei anteriormente, estou desenvolvendo uma pré-definição para o Skyrim Edition. Aqui, ó, Skyrim. Espero que seja feito no próximo mês. Vamos ver quanto tempo... Aliás, vamos ver quanto trabalho o suporte climático recentemente adicionado é. Aí, ó, aqui é sobre o Skyrim, né? Agora sobre o GTA. Não houve um único post nesse site onde o o MMG4 não é mencionado. Olha, o pessoal já tá lá em cima dele, ó, todo mundo. Então, eu acho que é bacana a gente pressionar ele, falar que a gente quer, né? Não xingar, é pressionar, apoiar, tudo assim, incentivá-los. Nem que seja com simples comentários, pra ele ver que o pessoal tá ali, tá querendo, tá vivo, tá? Então, ó, mencionado, ó. Mencionado na seção de comentário, ó, todo mundo pedindo. Embora as possibilidades dos shaders externos para GTA San Andreas sejam superiores às dos jogos mais recentes, é difícil trabalhar com elas. Olha aí, tá vendo? Então ele precisa de muito tempo para conseguir encaixar tudo para rodar no GTA San Andreas, que é um jogo DirectX 9 antigo. A não ser que ele transforme lá os esquemas lá, que nem o do Render Hook lá, transformar ele em DirectX 11. Né? Vamos ver. Então, ó, é difícil trabalhar com ela. Instalei recentemente o GTA San Andreas novamente e testei como ele se comporta no hardware mais recente, que deve ser o computador dele, tá? Que ele deve estar falando. O computador dele deve ser fudido, top, da NASA, igual vocês gostam de falar, né? O computador da NASA. E funcionou mal. Não sei por que no computador dele funcionou mal, né? Um GTA San Andreas totalmente modificado sem NB-Series é executado com 60 FPS numa 2080 Ti. Certamente a textura e mods estão causando isso. Não entendi essa tradução, mas isso mostra que o mecanismo não é feito para trás projetos. É que o jogo... Não entendi muito bem essa tradução aqui, né? Ele deve estar falando que o jogo não roda tão bem nessa nova geração de placas de vídeo aqui, seria? Dada a quantidade de doações que recebi da comunidade do TES, por escrever um simples shader DOF versus GTA San Andreas NB-Series Mods, que possuem milhões de downloads, também não é atraente trabalhar no GTA San Andreas a partir desse POV. O GTA V pode ser um campo interessante, mas também é muito brando e chato. E os mods disponíveis como Natural Vision tem várias vezes mais esforço para eles do que eu estaria disposto. Então, trabalhar em GTA V é muito mais trabalhoso do que fazer alguma coisa para o GTA San Andreas ou até outros jogos, tá? Então ele não tem nem interesse. Eles são tão bons quanto para GTA V já é fodástico, né? Então não tem muito que se fazer. Uma coisinha que você faz lá no GTA V lá e você já vira realista. Então aqui, ó, eles são muito bons quanto parece. Não vejo razão para lançar apenas outro mod. O mundo não precisa disso. Então o GTA V, ó, esquece, pelo menos da parte dele. E por último, uma vez que vocês me mostraram com a pesquisa que é bom continuar, este site, em vez de começar de novo, o que você está mais interessado? Frequentes, mas pequenas atualizações ou apenas postando quanto uma grande atualização ou lançamento chegar ao planetário? Não entendi bosta nenhuma. Vou tentar mais uma vez. Por último, uma vez que vocês me mostrarem com a pesquisa, que ele perguntou se é sobre GTA San Andreas ou Skyrim e GTA V, que é bom continuar nesse site, que deve ser em relação ao NB-Series de GTA San Andreas, o que você está mais interessado? Frequente... Ah, tá, acho que eu entendi. A gente está mais interessados em novas atualizações, mods, não sei, pequenos, mas postado frequentemente, creio eu que seja isso. Ou vocês querem algo complexo, igual o MMG4, mas com uma demora de lançamento mais longa. Pelo que eu pude entender é isso. Da parte dele, na minha opinião, Thiago Machado, Resubd, prefiro o lançamento demorado, mas com uma qualidade alta, um mod bem feito, estilo MMG, tá? não compensa ele fazer coisas pequenas e ser com atualizações rápidas, frequentes. Não compensa. O bom é ele fazer algo complexo, bem feito, nem que demore meses e meses, mas quando posta ele estoura a boca do balão, igual foi o MMG3, tá? Então é isso aí, ó. Então vocês podem estar comentando aí, né? Provavelmente vocês traduzam para o inglês, porque ele não vai ficar traduzindo em português. Vocês podem estar entrando aqui, se inscrever, curtam a página aqui, tá? Eu já curti. Aqui as fotos que ele já postou ao longo da sua página. E é isso aí, galera. Eu gostei disso aqui, ó. 57% de GTA San Andreas. O pessoal não tá nem aí para Skyrim e GTA V. E agora com Red Dead Redemption aí, já era. Mas GTA San Andreas aí, vamos manter ele mais vivo do que nunca, tá? Eu vi um post no site da Mix Mods sobre o tanto de gente que joga em modo online no GTA San Andreas. Tem vezes que até supera o modo online do GTA V, tá? Eu vi essa postagem. Eu sempre vejo todas as postagens, é porque eu tô no trabalho ali, mas eu sempre procuro ver, ó. Já tem atualização aqui, ó. Tá? Eu sempre vejo as postagens do site da Mix Mods para me atualizar, né? Deixa eu ver se eu consigo achar rapidamente aqui. Que ele fala que é uma postagem, eu não vou. Aqui, ó. GTA San Andreas continua sendo mais ativo que GTA V, ó. Tá? E tem uma outra postagem mais recente do que esta, tá? Que ele já fez aqui um balanço, tudo, ó. Mesmo após todos esses anos, eu acho isso impressionante. Então é isso aí, galera. Vou finalizar aqui o vídeo, vocês... Resumindo, vamos encher o saco do Marty McFly para ele trazer mods... Nem que seja demorado, mas de qualidade. Imagina o tanto de tempo que ele demorou para trazer o MMG3. Já tem, eu acho que deve ter demorado alguns anos, hein? Mas, graças a ele, deu ideia para novos criadores de conteúdo aí, novos modders. Modders, né? Hoje já temos o DirectX SA 2.0 e mais para frente aí já tá tendo novas atualizações de NB-Series do Mac Garov, como que é o nome daquele russo doido lá? Eu esqueci o... Aqui, ó, já teve uma nova atualização. Agora tá vindo novos efeitos de sombras e tudo mais, meu Deus. Cadê? Como é que eu saio dessa birossa página? Aqui, ó, download, ó. Para GTA San Andreas, ó. Onde o pessoal aí que manja fazer as edições pode estar utilizando. Cadê GTA San Andreas? Aqui, ó, a versão 369. Ó, essa daqui é a nova versão que saiu recente. Nem atualizou aqui o texto, ó. Acabou de lançar, eles nem atualizaram o texto, ó. Mas tá aqui disponível para download, tá, ó. Aqui, ó. Adicionado sombras complexas. É lento e cheio de bugs. Então isso aqui é uma... Mas talvez mais tarde eu o aprimoro. Aqui, ó. Então aqui o autor aqui, né? Aqui, ó, Boris Voronovistovis aqui, ó. Desde 2007 até hoje, ó, ele vem trazendo aqui. Então, ó, ele adicionou os novos efeitos, que é o parecido lá com o do Render Hook, que eu demonstrei nos vídeos anterior, que foi compartilhado pelo site da Mix Mods. E o pessoal vai aprimorando aí. Então o pessoal vai trabalhando, criando e aprimorando. Vamos chegar lá, vamos ver com que cara a Rockstar Games vai ficar. O tanto a gente manter o GTA San Andreas vivo, ó. Aqui, ó. Isso aqui é o Render Hook que eu compartilhei no vídeo anterior. Então ele trabalha com as sombras igualzinho assim praticamente, tá? Eu achei as sombras do Render Hook até um pouquinho melhores. Eu não sei se o trabalho é diferente de como ele trabalha com efeitos, né? Ele trabalha diferente que o do NB-Series, né? Mas eu achei até bacana. Essa sombra aqui é até melhor, mais nítida, né? Mas no DirectX aqui, essa que eu mostrei agora, é possível você ajustar o efeito dela, a tonalidade. Eu vou fazer um próximo vídeo aí, vocês fiquem ligados que eu vou compartilhar um NB-Series de um amigo aqui. Eu já mostro pra vocês sobre ela, tá? Beleza, então, galera. Vou deixar o link aqui do Facebook aqui do Marty McFly sobre o MMG4, que eu espero que ele traga. E a gente vamos encher o saco dele aí para poder incentivá-lo a trazer isso aí o mais rápido possível, né? Eu sei que é demorado, mas fé em Deus vai dar certo aí para nós. Beleza então, galera? Então, fui!